Eu trouxe um negócio pra você. Tá aqui nesse copo. Às vezes eu tenho vontade de gritar, de colocar pra fora esses demôniozinhos que ficam aqui dentro de mim se multiplicando. A Maçangana Produções realiza esses cursos práticos desde 2008, sempre usando a dramaturgia como fio condutor. São cursos que abordam as possibilidades de criação de histórias, de personagens, tanto para quem quer escrever, quanto para quem quer atuar, seja no teatro, na televisão ou no cinema. A ideia central desses cursos é oferecer aos participantes a oportunidade de experimentar uma amostra do que pode acontecer em um ciclo de criação, desde a página em branco até a apresentação pública dessa obra. O primeiro desses cursos foi Dramaturgia na Fronteira das Linguagens, que era destinado a pessoas que queriam escrever para teatro. Os participantes criavam textos e podiam ver esses textos sendo apresentados como leituras dramatizadas, encenações e curtas-metragens. Por um momento eu achei que fosse enlouquecer de vez. Eu achei que eu não fosse conseguir fazer mais nada. Foi bom começar a fazer terapia. Os Que Vivem Dentro de Nós foi uma proposta destinada a atores e atrizes. Desta vez, cada participante poderia criar um personagem, desenvolvê-lo e interpretá-lo, ao invés de pegar um personagem já pronto, escrito por outra pessoa. Você sabe que a nossa vida não é fácil, né? É difícil pedir comida, é difícil dormir em barraco, é difícil ficar no sinal. Houve um outro trabalho que aprofundou essa abordagem, que foi a oficina Dentro de Mim Moram Muitos, mas só vou falar de um, que aconteceu em Petrolina, numa parceria entre a Fundagem e o Serviço Social do Comércio, o SESC. Bom dia. Bom dia. Esse termo, eu difícil, ele nasceu desses trabalhos. E o que é um eu difícil? É um personagem criado, desenvolvido e interpretado pela mesma pessoa que o criou. O curso não tinha como acontecer integralmente no espaço da reforma. Por isso, aquele espaço só seria usado no início e nas apresentações finais do curso. Por sorte, a gente pôde contar com o espaço do Memorial de Medicina, que fica no quarteirão ao lado do edifício Ulisses Pernambucano. Foi no memorial que aconteceram as aulas e os ensaios individuais. Um espaço ótimo, as salas muito amplas, piso de madeira, janelas enormes. O que você mais gostava de fazer quando criança, Grace? Brincar de boneca. Comer manga em cima do pé de manga. Subir na árvore. Jogar bolinha de gude. Polícia e ladrão. Ver filme. Brincar na rua. Brincar. O que você mais gosta de fazer hoje em dia? Sair, estar com os amigos. Sair com os amigos. Conversar. Dormir. Ir ao teatro, ir ao cinema. Olha o mar. Fazer arte. Namorar. Namorar. Cantar no chuveiro. Dançar e atuar. Atuar. Representar. Pontualidade 100% de presença. Porque cada aula gerava conteúdo essencial para a aula seguinte. Não dava para a pessoa faltar. Se faltasse, ficava uma brecha para a pessoa e para o grupo também. Porque as atividades todas elas eram feitas em grupo. Eram muitos desafios. Por exemplo, respostas imediatas para cada exercício proposto. Lidar com a expectativa de criar e apresentar a própria obra em 30 horas. Confiar na força de tudo que nascesse daquele processo. O vilão do jogo era o excesso de autocrítica. Numa dinâmica como aquela, o inesperado ia ser uma constante. Então as pessoas tinham que estar preparadas, né, para não ficar dando atenção a um excesso de autocrítica. Não ia haver tempo para ficar procurando e corrigindo erros. Para mim, o momento mais forte do curso foi a primeira ida ao Espaço da Reforma, com o grupo todo. Todo mundo ali frequentava o Espaço do Derby antes de começarem as obras. Era um ponto de encontro, tinha cinema, exposições, cursos. Dava para lanchar, tomar café, conversar, espairecer. Havia um carinho evidente por aquele lugar. Mas a questão é que ninguém ali tinha visto ainda como o prédio estava por dentro. Na verdade, poucas pessoas da cidade entraram ali depois que a reforma começou. No momento em que entramos no prédio, as pessoas se depararam logo com a poeira e com as pedras no chão, né? Tapumes, paredes demolidas e vários espaços que não existiam antes. Cada um teve que assimilar aquela estranheza e o impacto que toda a reforma traz em si mesmo.
Num dado momento, eu pedi que cada um imaginasse que personagens estariam transitando por ali naquele instante. Depois eu pedi que eles escolhessem apenas um daqueles personagens e, por último, que eles definissem um momento marcante da vida do personagem escolhido, um momento que dialogasse com aquele cenário da reforma. As anotações feitas no espaço da reforma, elas serviram de base para os primeiros improvisos que a gente fez. No início, nada de falas. Cada um mostrava no próprio corpo como percebia o corpo de seu personagem. Era mais percepção e expressão do que elaboração mental, né? Tinha mais a ver com imaginar o corpo do personagem querendo se expressar através de si e deixar isso ganhar forma. Isso não é mais verdade, não. Isso não é mais verdade. Eu não tenho mais você. Eu não tenho mais você. Depois que os personagens ficaram mais nítidos para os participantes, foram feitos improvisos nos quais cada personagem ia poder se expressar verbalmente. Os personagens eram colocados em xeque, né, em situações limite, de modo que eles pudessem reagir com palavras, né, desabafar. Você nasceu menino, mas você gosta de ser menino, não é? Nunca parei para pensar sobre isso. Então, eu parei. E eu não gosto de ser menina. Eu queria ser um menino igual... Eu quero ser um menino igual a você. Eu tô com 60 anos, querida, 60 anos. E eu tô olhando para trás e tô vendo que eu não fiz quase nada por mim. Como assim? Porque quando eu tinha 20, eu fiz foi casar. Eu queria o amor que você deu para ele, para mim também! O senhor não deu! Para que se exaltar, né? Esses improvisos foram gravados, transcritos, revisados. E depois esses textos foram usados de muitas maneiras até o final do curso. E eu estou olhando para trás, estou vendo que eu não fiz quase nada comigo. Formamos duplas e naquele momento cada criador pôde ouvir pela primeira vez as falas de seu próprio personagem lidas por outra pessoa, né? Na voz de uma outra pessoa. No momento dessa leitura, cada criador observava como é que ele reagia ao que ele estava ouvindo, né? Ele percebia as reações físicas que decorriam de cada fala que ele ouvia. A partir desses exercícios, cada participante pôde construir um diagrama do sistema de tensões de seu personagem. Esse diagrama tinha a finalidade de ajudar na visualização da dinâmica corporal do personagem, na ocasião das retomadas de trabalho, né, nos começos das aulas, e nos próprios ensaios e, posteriormente, nas apresentações. Meu nome de nascença é Robson, mas o meu nome de trabalho é Sheila. O que você mais gostava de fazer quando criança? Brigar. Brigar? Uhum. Ligar para a rádio. Para pedir música. Entrar em igreja evangélica e gritar Satanás! Passei alguns dias sozinho para sentir o que era estar só, o que era sentir a dor da separação e sentir, doeu pra cacete. Eu deixei ele aqui, nas mãos deles! Eu deixei ele! Como é acordar assim? Como é mexer no cabelo, como é escovar os dentes, como é passar perfume, como é ver a lua? O que é que eu tô fazendo na minha vida? 60 anos! 60 anos! Esse cara acabou com a vida da gente. Ele te traía. Ele teve um caso com a enfermeira que fez o meu parto. Eu não tô pronta. Eu não tô pronta! Tínhamos 2 dias reservados para a finalização do curso no espaço da reforma. Os locais de cada cena foram escolhidos no dia do ensaio geral. A iluminação e sonorização também foram definidas naquele dia. Definimos que haveria um personagem se apresentando na porta principal do prédio, mais 3 personagens na escada de acesso ao primeiro andar e mais 2 personagens antes do público chegar no espaço principal onde aconteceriam as demais cenas. No dia seguinte iam ser 2 sessões, cada uma para uma plateia de 40 pessoas. Havia algumas regras básicas de segurança que a gente ia precisar respeitar. Todos deveriam usar capacete. O público e nós deveríamos circular apenas por um trajeto pré-definido.
A única exceção que a gente conseguiu foi que cada ator e cada atriz pudesse tirar o próprio capacete durante a sua própria apresentação. Mãe, esse cara acabou com a vida da gente. Eu já gerei, eu já parei. Tu tava lá? Ah, é? Homem não pode ter cabelo, não, é? É rapidinho, meu socorro. Deixa eu falar. Vai. Mas lembra que eu estou aqui. Eu tô amando. Eu não quero magoar ninguém, mas eu também não quero me magoar. Eu não sei o que fazer. E aí eu achei que a vida é isso. A vida é isso. Nada vai mudar. Tá rápida, foi rápido. Era como se ele não soubesse o que é amor. Era assim que você ficava quando chegava da escola. Eu quero muito me sentir incrível. Como é que eu posso escolher pelo que eu não sei? Essa porra não vale de nada. Pra que eu tô levando essa merda? Meu pai me pegou no braço e a gente saiu correndo. Eu acho que vocês vão achar meio estranho o que eu vou falar agora. Essa mulher não me conhece. Ela conheceu o Robson, mas Sheila, ela não conhece. Eu deixei meu filho aqui! E eu preciso ser vista, Luna. Eu preciso ser vista agora. Olha pra mim.